Olá, meu nome é Adriel, eu sou chefe no Grupo Escoteiro Vicentino de Toledo e seja bem-vindo ao Nó Direito. E hoje iremos aprender a como fazer uma fogueira básica. Então, vamos lá? A primeira parte desse vídeo iremos falar sobre a segurança. O ideal seria que você fizesse no lugar plano e limpo. O que vamos fazer agora é limpar o local para a fogueira. Estou limpando a área para que o fogo não se alastre com as folhas secas que estão aqui na área. Eu tenho aqui do meu lado algumas pedras para ajudar a proteger a fogueira. Como a isca de fogo, a gente vai usar as folhas secas do próprio local mesmo. Então é isso, galera, a segurança é primordial para o acampamento. Nos próximos vídeos iremos falar sobre as técnicas de fogo e como encontrar as iscas para a sua fogueira. Não deixe de se inscrever no nosso canal, se você gostou do vídeo, dê um like. Até mais, pessoal, sempre alerta!